Bom, pessoal, bem-vindos a mais um episódio do Aprendendo com as Montanhas. E o tema desse episódio nasceu de uma conversa minha com o Tom, que nós estávamos falando sobre controle, né, Tom? Você lembra? E como a gente tem dificuldade de deixar as pessoas ajudarem a gente, né? A dificuldade de abrir espaço para as pessoas ajudarem. Então a gente se estressa porque a gente quer fazer tudo, né? E a gente chegou na conclusão que a entrega, né? Entregar para o erro, para a imperfeição, é mais fácil do que a gente ficar querendo controlar tudo, né? Então, esse é o meu trabalho que eu estou fazendo nesse momento, esse é o trabalho que ele está. E concomitantemente, simultaneamente, né, nós comunicamos isso para o grupo e a Thalita propôs o tema do medo. E eu, na mesma hora, falei: "Vai, meninos, estão propondo uma coisa, estão propondo outra, por que será?" Mas eu vi que uma coisa tem tudo a ver com a outra, né? Que se você tem medo, para a gente entregar, né, a gente tem que sair do medo, né? Então tem o medo, depois tem, qual foi o outro que eu falei, que era Vulnerabilidade. a vulnerabilidade. Não, eu acho que antes é acessar a nossa vulnerabilidade para depois fazer a entrega, que daí é o caminho do amor, que eu entendo, né? Bom, o fato é esse, gente. Na hora que nós decidimos que ia ser o medo, eu olhei para mim e falei assim: "Mas eu tenho medo do quê, né? Eu não sei do que eu tenho medo, gente. Eu tenho maior dificuldade de encontrar aquele que seria o meu medo." E assim, eu estou sendo sincero com vocês. Eu sou uma pessoa que eu gosto de ir nas profundezas e não encontrei o meu medo. E uma maneira que eu encontrei de falar para vocês do meu medo, por exemplo, é que eu gosto muito de estar com você, Tom, com você, Thalita, com você, Adriana, porque eu não tenho medo de ser eu mesmo. Então, pelo contrário, acho que eu posso falar, né? Então, acho legal cada um falar. Eu acho a Thalita tem uma experiência bem importante, né, que ela passou agora há pouco, a gente falar como é que a gente lida com esses medos. A Thalita acabou de vencer o medo, Mas né? posso fazer uma pergunta Pode, rapidinho? claro. Agora é Se com você, gente. você falou que gosta de estar com a gente porque você não tem medo de ser você mesmo, o contrário é verdadeiro? Tem pessoas que você Talvez, né? tem medo de estar porque você não pode ser verdadeiro. Exatamente, é. É Então isso você que está tem embutido. medo. Você É, tem então, medo. foi um jeito de eu achar. Paramos, boa noite, obrigado. Tiramos o medo do Chico e acabamos por aqui. Achou que ia demorar, Não, mas era isso, é um jeito de eu falar, né? Que tem situações que eu me sinto correndo risco, assim, sabe? Eu fico me cuidando para não mostrar coisas que eu não quero mostrar de mim, de repente, entendeu? E aqui com vocês eu posso ser totalmente eu. Sim, É isso. Eu acho que acho que é nós interessante também, todos, e né? também eu acho que também tem uma questão mesmo de nomenclatura. Às vezes fala assim, não, Claro. medo, que nem eu quando eu penso em medo, medo é uma coisa que realmente me trava, um sentimento de Tem medo de nuances, monstro, né? medo de, que é talvez no poder da máxima da palavra medo. E talvez nisso, né, de não se expor em determinado lugar, não seja, a gente talvez não defina como medo, Medo, é. mas é um desconforto, é uma É. segurança, mas tudo talvez a raiz seja medo de alguma coisa. É porque o medo em si, ele não é ruim, porque sem o medo a gente não teria chegado, sobrevivido como espécie, porque a gente tem que se proteger do perigo, né? É autodefesa, né? Então, o medo não é ruim em si, né? É como a gente lida com ele. Talvez tenha um limite aí, talvez tenha uma linha que chega num ponto que para de ser autodefesa, autoproteção, uma coisa positiva, e começa a ser uma coisa que vai te matando, que vai te prendendo, e que você não consegue respirar e não consegue sair do lugar. E ao mesmo tempo na outra ponta também. Quer dizer, quando você não tem essa regulação do medo, que daí você vai se usando, por exemplo, as Se pessoas que coloca em trabalham risco. com esportes super radicais. E vai testando, vai no limite, vai no limite. Então pode ser que você também, acho que sempre, né? Todos os extremos pode ter algum ponto de atenção. Não sei se é ruim ou não, mas tem um ponto de atenção. Que nem eu, a minha relação com medo, eu também sou. Eu acho que a gente tem muita coisa, tipo, conversando outro dia, muitas coisas semelhantes, assim. Isso. Eu também não consigo identificar medos em mim, no geral. Eu tenho uma coisa assim, e eu sempre fiquei assim, porque eu tenho um lado muito otimista, então eu sempre acho que vai dar certo. Então o que camufla o meu medo é o meu otimismo. Eu falo, não, vai dar certo, eu vou fazer isso, eu vou arriscar. Eu tenho muitas mudanças profissionais na minha vida, eu vou enfiando a cara achando, vai dar certo, óbvio que vai dar certo, vai dar certo. Então isso, eu não sei se é
que eu não tenho medo, e daí eu sou tão otimista que eu não enxergo o meu medo. É, daí eu sempre fiquei tentando assim, mas eu não sou medo, eu não sou corajoso, não é uma questão de coragem. Daí eu falei, não, eu sou destemido. Comecei a pensar em várias coisas, mas recentemente eu entendi o que eu tenho. Daí eu tive um diagnóstico, eu tenho um diagnóstico de TDAH, de transtorno de déficit de atenção. Mas que eu tenho, óbvio, sempre tive, mas eu nunca percebi, e o transtorno de déficit de atenção, ele tem a impulsividade muito forte. Eu não tenho uma coisa que regula o impulso, então eu vou, só que no meu perfil sempre foi muito bem adaptado, então eu sou um TDAH que muito bem adaptado. Todos os impulsos que eu tive na vida foram certos, porque daí a combinação de como eu funciono... Porque você estava numa situação de competição, é isso? Será? Não, deu certo. Não, deu certo assim, as escolhas, onde eu fui impulsivo. Decidi romper esse emprego para ir para outro. É. Resolvi abrir mão de uma carreira em multinacional, mundo corporativo, para me jogar no negócio próprio. Então sempre foram coisas pouco pensadas, mas foram, vai dar certo, tá. E no final foram as coisas acontecendo. Talvez tenha uma conexão aí com a intuição. Também, então é a soma de tudo. Porque daí tem uns que são, tem no TDAH de impulsividade, que você pode ser uma impulsividade que te... faça mal, alguma coisa errada e tudo mais. Obviamente tem alguns impactos. É, então agora eu entendo, só que daí com essa consciência, agora eu tô tipo, às vezes eu tô tomando algumas atitudes mais impulsivas, daí eu falo, pera, será que é mesmo? Não que eu tô mais com medo, mas eu tô mais com ponto de atenção. Sabendo que faz parte do que eu, como eu funciono, eu falo, será que eu preciso? Eu acho que é uma coisa da idade também. Porque o preço de você ser muito impulsivo, de não ter medo e sair fazendo, você não... O medo também tem isso, né? De você parar e pensar, tipo, calcular, será que eu vou aguentar? Será que... E daí eu faço muitas coisas, depois para sustentar aquilo é muito cansativo. Então agora eu vou, eu falo, não, acho que não vou inventar mais essa, minha vida já é bem cheia de... Para que eu invento? Vou inventar mais isso. Então daí eu tô controlando a minha impulsividade para não... Acho que com o tempo você fala, não, já estou cansado, não vou inventar mais essa. Então, a minha relação é meio isso, eu também não tenho muitos. Um medo que eu senti quando eu mudei aqui para São Francisco Xavier, exatamente há 2 anos atrás, que aqui nessa época venta muito, né? Agora, Júlia, venta. E eu morava na outra casa lá em cima, à noite, tinha acabado de mudar. Essa ventania, eu escutava as árvores. Você tinha medo? À noite, assim, me senti um medo de me encolher. E arrepiava a espinha, assim, tipo, meu, essa casa vai voar, vindo de São Paulo, vai voar a árvore aqui em cima. Você lembrou dos 3 porquinhos? Meio isso, juro, mas era um medo de paralisar, tipo... É mesmo? É, e eu também sinto, olha, às vezes, uns medos, às vezes quando eu tenho uns sonhos, quando acontece alguma coisa, assim, um pesadelo, que daí vem e me arrepia inteiro, assim, de medo, mas são... Flashes assim, mas não são coisas na minha vida que eu tenho muito isso também. É. Às vezes eu acordo com uma coisa e eu tenho um pensamento que é sempre assim, isso não é meu. É. Isso não é meu, vai embora porque isso não é meu, isso não é meu. É o meio pontual, era aquele momento do acordar e... É. E depois você fala, não, tá tudo bem, daí passa. Mas esses foram medos maiores. Sobrou você, Thalita. Ah, não, você também não falou. Eu acho assim. Não, eu sou o medo, foi uma coisa assim. Eu tô falando junto ao mesmo tempo. É, eu acho que tanto no medo quanto na impulsividade é aquela coisa assim: conte até 3 ou conte até 10, respire fundo. Porque eu sou muito impulsiva. Então o exercício é: respira fundo. Você precisa fazer isso? Você quer fazer isso? É importante? Quais as consequências disso? Eu preciso dessa reflexão. Eu preciso. Então eu faço isso. E quando vem o medo, também é reflexão. Isso é real? Eu estou em risco? O que, que isso vai afetar na minha vida que possa me dar tanto medo? Eu tenho que refletir. Eu sou uma pessoa que preciso refletir. Porque eu convivo muito com a sensação tanto da impulsividade quanto do medo. Eu identifico meus medos, eu sei dizer medo de perder, eu estou com medo, eu não sou o medo, eu não sou medrosa, né? Às vezes eu acho que eu sou muito corajosa, mas cada vez que eu sinto medo, eu consigo dizer pra mim, eu tô com medo disso, eu tô com medo de perder, eu tô com medo de ser desprestigiada, desprezada, eu tô com medo de não conseguir fazer, enfim, eu consigo falar pra mim. E refletir sobre isso. E aí eu vou caminhando nisso. É, não é enfrentar, vou fazer com medo mesmo. Mas é refletindo para que isso fique mais leve. E aí eu vou em frente.
Mas eu, algumas situações me travam, talvez por sejam gatilhos, então a coisa do carro que você está vivendo agora. Eu vivi muito o medo de dirigir. Eu tinha medo de machucar as pessoas. Eu sou muito distraída. Hoje eu já entendi que, cara, eu posso dirigir, minha mente vai para outro lugar e eu chego. Onde eu vou chegar, eu não sei como é que isso acontece. Mas eu vejo as coisas, eu chego. É, mas é porque você anda sempre pelo mesmo caminho. Não, amor, eu vou para vários lugares. Não, com o GPS. Eu tenho um copiloto que é maravilhoso, que é a Luísa. Então conta essa parte. A Luísa, dentro do autismo dela, ela tem uma coisa assim, ela vê seta, ela vê sinal, ela guarda os caminhos muito. Ela vai uma vez no caminho, ela sabe. Então ela fica, mãe, é pra cá, mãe, é à direita, mãe, é à esquerda, mãe, olha o sinal. Mãe, aqui não pode, não pode ultrapassar. Ela fica o tempo todo. Então eu tenho a segurança de estar com ela. Ela é a melhor copiloto do mundo. É, mas a coisa do dirigir, eu tinha o medo de machucar os outros. Eu me vi numa situação com... Eu tirei carta com... Idade que todo mundo tira, 20 anos, 19 anos. Meu pai falava que fazia parte da minha educação. Tinha que completar minha educação. Tirei carta, não tinha carro, não dirigi. Tinha medo de machucar os outros. Passou a vida, né? 36 anos, sozinha, estava separada, com crianças pequenas. E a Luísa com asma, com bronquite, que precisava correr com ela. E aí meu pai falou, você precisa dirigir, você vai ter que se virar, não dá pra você ficar assim, pedindo ajuda pros outros. E meu pai tinha condição, comprou um carrinho velho pra mim e ligou, falou, eu comprei um Corsinha velhinho pra você. É isso, vai. Você, agora você tem que dirigir. Nossa, que medo desesperador, mas poxa, a situação tava na minha porta, era aquilo, não tinha, precisava. Contratei um senhorzinho já aposentado, muito tranquilo, que trabalhava com... Ele me ensinava, assim, pelo som do motor, pelo som disso, daquilo. E ele falou assim, o que é mais importante? Eu falei, quero ir no médico, supermercado, escola. Eu falei, então nós vamos fazer isso durante uma semana, o tempo todo. Vamos pra lá, vamos lá, fizemos isso o tempo todo. Você tá pronta. Aí foi a fase, assim, de vou ter que ir. Vou. Minhas crianças ficavam tudo agachadas, não deixava ninguém ficar... mais alta que ali, né, pra não atrapalhar a visão, atrás. E não podia falar. Então, se um falava, mãe, shhh, mamãe, primeira vez que eu cheguei na cidade, levar as crianças na piscina, quando eu estacionei, mamãe conseguiu! Uma vez, nessa fase mesmo, era uma rampa, tava eu e um carro atrás. Meu filho teve que descer, abriu o sinal, ele desceu, foi lá atrás, falou com o cara, só pode mais pra trás? Minha mãe tá com muito medo de sair, dela tirar o freio de mão e o carro ir pra trás. Falei, claro, meu filho. Aí eu falei, mãe, pode tentar. Sim. Aí eu consegui. Então, as coisas foram acontecendo. E eu fui vencendo uma de cada vez. Recentemente, choveu e a gente, pra chegar em casa, tem uma subida, né? E aí o carro começou a patinar. Aí eu falei, Luísa, vai lá, chama o Chico tá dormindo, que não sei o quê. E aí o Chico não me deixou. Ele falou assim, não, você vai fazer, você vai fazer. Me explicou, porque é uma coisa que eu já entendi, que o problema não é o carro, não é o caminho, é a pessoa que tá ali dirigindo, porque ele consegue, por que eu não vou conseguir? Me explicou, parará, fui, na hora que eu fui, passou a sensação de medo. E aí vem uma coisa muito gratificante, que nem você chegando agora. A hora que você chegou, a gente viu sua... Você tava vibrando, você tava de parabéns, você tava dando parabéns pra você, porque você venceu uma situação. E vem é um presente que a gente ganha cada vez que a gente ultrapassa essa barreira e vence esse medo. E eu acho que é até pra gente contextualizar, né, Adri? Que ia chegar na casa do Tom, né? Aqui é mais difícil, não é? Eu ainda tenho que viver isso, ainda tenho que vir dirigindo. É linda a paisagem, maravilhosa, mas ela exige, assim, eu falei pra eles, assim, eu falei, pra mim foi um doutorado, assim, não foi nem em direção, assim. E esse estrada de terra, muita subida, aqui a gente tá 10 km da cidade, então é bem... E se vai chegando, terra, se tiver que fazer um retorno, é difícil fazer. E aí e aconteceu tudo isso, de errar e subir mais ainda, de ter que fazer retornos onde não tinha. Eu tava falando pro Chico, ainda tive que dar ré. E no último ponto que eu tava dando a ré, que eu tava nervosa e cansada ali de fazer isso, ainda a roda assim, não tinha mais pra trás pra ir. Então se eu errasse aquela atrás, a próxima era pirambeira, né? Eu falei, aí você tem que conversar com o carro, você, o carro.
a gente vai ter que acertar. E o medo? Você não, para e o medo. Tinha vocês três ali. Que é isso que a gente tava conversando, né? Quando eu propus a gente conversar nisso, foi porque nem eu esperava que eu ia sentir tanto medo. Mas foi a partir do episódio não, do carro. Eu não esperava que eu ia sentir tanto medo de dirigir, né? Por ter 38 anos. E eu sempre tive uma relação assim de ter carro. Quando eu tinha meus 18, que meu pai até... Meu pai com 18, 19, meu pai fala a mesma coisa, né? Tira a carta e tal, né? Um Curitiba fala carteira, né? Mas eu fui me adaptando no linguajar. Mas aí a gente pegou, assim, daí eu peguei, eu acho que com 20, 21, eu fui, daí eu não passei, aí eu abandonei. Falei, ah, não passei assim no exame prático, assim. Eu me lembro até, eu fiz uma curva errada. Mas você não tinha medo? Não tinha medo? Nenhum. Eu queria na autoescola, eu queria tirar, assim, né? Andar com... No carro, assim, ah, qual que é marcha? 4, 5, eu queria velocidade, né? Aquele negócio que eu acho que a juventude, eu falei, uma coisa é você aprender a dirigir com 20 e poucos anos, né? A outra é nos 30 e poucos, porque agora eu penso que no seguro, eu penso nas pessoas que estão na rua, nos animais, né? Na manutenção do carro, né? Tem muitas outras coisas que fazem parte agora, assim, né? Do que... Eu com 20 e pouco, meu pai ia bancar o carro, eu não ia dar valor a nada e ia querer correr. E aí eu falei, nossa, e quando eu comecei assim, tô desde fevereiro buscando carro, né? Desde fevereiro buscando, aprendendo, vendo o que dava pra fazer, o que não dava, escolhendo financiamento até, porque tinha que partir por esse lado, né? Então, assim, foi muita coisa, assim, e aí de repente, do nada, assim, eu encontrei o carro e falei, ei, pronto, realmente é ele, eu gostei dele. Então foi um misto assim, até aquele momento eu não tinha medo, né? Quando eu peguei o carro, aí quando eu fui buscar o carro em São José, que aí eu levei o Fon comigo assim pra ele dirigir na volta, né? Eu fui... Foi uma pessoa bem que próprio, né? Bem legal. Você chama o seu carro de preto, podia ser um cachorro. O Fon, ele foi comigo buscar, porque justamente, eu falei, não... Primeira vez que eu vou pegar o carro, não vou dirigir, né? Que daí o que aconteceu? Foi tão rápido que eu peguei assim, o carro eu peguei. Eu decidi numa quarta, aí na sexta-feira a gente foi fechando a negociação, na outra quarta eu fiz uma aula de autoescola, então foi assim, porque eu não sabia nem ligar o carro mais. Todas as vezes que eu fui ver carro nesses meses, eu não ligava o carro. Eu levava alguém junto pra pessoa dar uma volta e falar se tava bom. Eu não tinha nem coragem. Olha de... o medo aí. Não, mas assim, eu camuflava o medo. É isso que você falou. Às vezes a gente acha que não tem medo. Escondidinho. Não, gente, é que daqui a pouco eu me habituo, depois eu faço umas aulas, então eu não ligava muito pra aquilo. Ia meio no banco de passageiro e queria que a pessoa avaliasse, né, o carro e tal. Mas daí, quando eu comecei a voltar na estrada, assim, quando eu cheguei em São José, ele tava estacionado, já o carro, assim, eu olhei e falei, nossa, é meu carro, meu Deus, é meu carro. Aí, começou, o medo começou ali, né, nascer, né, eu falei, gente, aí você nem reconhece que é teu mesmo, né, como o Fon veio trazendo de volta o carro, aí ele veio testando, nossa, o carro é bom mesmo e tal, isso, né, corre bem. E aí a gente chegou, aí eu tinha um compromisso em Santa Bárbara ali mais no início, à noite. E eu falei, ah, Afonso, só não deixa na minha garagem, assim, deixa já virado na rua, né? Que daí eu saio reto e viro, né? Falei, vamos por aí, né? E na aula da autoescola, na quarta-feira, eu não tinha ido mal, falei, cara, né? Mas quando eu sentei no carro, assim, depois que... Daí o Afonso deixou em casa, eu fui fazer outras coisas. Aí olhando o carro lá na esquina, parado, assim, falei, nossa, agora é minha vez. Enfrentar esse bicho. Vou ter que enfrentar. E até a garagem da minha casa lá, né, a Gi falou assim, ah, tá. Eu falei, ah, Gi, eu vou deixar do lado de fora o carro dela. Por quê? Tenta subir a rampa, é só subir devagarzinho e tal. Daí eu falei, ah, não sei. Daí eu falei, tá bom, depois eu vejo isso. Né? Aí eu peguei, quando eu fui pegar o carro, eu nunca esqueço aquela sensação, assim, quando eu botei a mão no volante, foi ligado, eu falei, nossa, o que eu fiz? Eu falei assim, eu não vou dar conta. Nossa, subiu um medo, assim, meu um suava de um jeito, assim. Falei, gente, não vai dar certo isso, assim. Falei, gente, eu falei, Black, eu vou te levar embora. Não vai dar certo. Black vou... é o carro. É o carro. O nome do carro é o Black. Já tinha relação antes dele. Nossa, gente, aí a primeira andada do carro é aquele lugar, assim, nossa, é um primeiro medo a vencer, né? Assim, como o medo ele vai... Ele tava aqui, né? Ele foi acordando, assim, né? Ele foi literalmente acordando. Eu fui vencendo, ele foi acordando. Eu fui vencendo, foi acordando, né? Aí, beleza. Aprendi a andar aqui em São Francisco. Fui pra São José, né? Aí fui com um amigo junto, a gente foi junto. Cheguei em São José,
entrar numa cidade com carro, eu entrei em pânico. É o que eu entrei. Muito movimento. Muito movimento, assim, aquele de entender que a estrada é contínua, né? Então, assim, até a curva relativamente eu fui bem mesmo. Mas quando você entra na cidade, se muda tudo de novo, né? E aí lá em São José também foi difícil, assim, né? São José tem muitas dessas rodovias cortando, né? Então, eu não sabia entrar em rodovia, né? Mas eu não tive. Assim, eu tive há muito tempo atrás, então eu falei, como é que eu entro aqui? Eu falei, não vou entrar, eu vou morrer, né? Ali foi o momento que eu mais tive pânico, assim, né? E aí foi, nesse dia que eu fiz isso, eu tava sozinha. Mas aí foi ali que eu senti, assim, não só aquele medo acordou, mas muitos outros que estavam aqui dentro. Que por uma zona de conforto, assim, né? Conforto, eu digo, conforto não é confortável. É só aquilo que às vezes você não quer mexer, né? Né? Então você meio que mantém a vida, sabe aquilo, aquele casamento morno, trabalho morno, sim, coisas mornas, assim? Pareceu que várias juntas ali meio que ficaram latentes junto, assim, né? Deu uma acordada na turma. Você conseguiu identificar elas? Nossa, foi porque foi um negócio assim, quando eu tava no trânsito, assim, que eu não sabia que ela era a faixa de aceleração, depois eu fui aprendendo. Quando eu fui na faixa de aceleração, na verdade o que eu fiz? Eu reduzi. Né? Porque eu falei, ah, eu vou entrar aqui, então eu vou reduzir os carros a 80. E eu falei, como é que eu vou entrar no meio desses carros, meu Deus? Eu falei, eu não vou entrar. Eu falei, eu vou morrer aqui, né? Aí o que que eu fiz? Assim, naquele exato momento eu achei que eu ia bater. Eu falei, eu vou bater. Né? Porque eu não sei entrar, não sei sair, não sei fazer nada aqui. E foi uma decisão interna, assim, de você falar pra si mesmo, assim, se acalma. Né? Se acalma, porque só depende de você sair disso, assim. E aí eu peguei e fui bem devagar contornando pra voltar, dar a volta por cima de novo, assim, né? Porque eu tava lá no Aquário, tava voltando pro centro e falei, cara, vai ter que ter alguma rota. Mas o fato de eu não ter desistido do carro, de eu ter segurado a tensão, aí eu fui me lembrando de todos os outros medos e tensões que eu também tô levando nesse mesmo lugar morno, assim. Falei, olha, porque a chave interna é a mesma pra sair. Né? Como a gente lida com os nossos medos, assim, né? Como a gente lida com essas coisas quando elas acontecem, né? E aí uma coisa que eu percebi muito forte, assim, né? Se, aqui eu tava falando é pro Chico agora, que foi o que aconteceu aqui também, né? Aí subindo na casa do Tom, quando eu passei, se eu não tivesse errado, eu não teria tido medo. Pelo contrário, eu tava até destemida. Tava assim, nossa, que barato, tudo certo, vou chegar no horário que eu falei pro Chico que eu ia chegar, né? Aí errei, aí não sabia sair, aí fui pro precipício, voltei, né, carro patinando em alguns pontos, né, aí fui vivendo tudo aquilo no medo, mas eu percebi a mesma relação, assim, se eu não superasse aquela energia, porque gera uma energia de tensão, né, vem toda aquela adrenalina, se você não de alguma forma não dá vazão naquela adrenalina, é onde vira ponto de trauma, né, então se lá em São José não tivesse pego o carro e falado, vamos lá, Black, a gente não vai por aqui hoje que eu não entendi o que tem que fazer, mas nós vamos continuar, né? Aqui a mesma coisa, eu falei, eu corri, eu tava à vontade, Chico, Tom, Adri. Falei, não, cara, você tá perto, daqui a pouco você vai achar. Sem querer, mas assim, acaba... É porque foi, né, o Chico, eu falei, não, o Chico me deu uma fria, eu vim de carro aqui, né? Mas aí eu fui percebendo esse ponto, porque é um ponto de energia, né? O medo, assim, quando ele não é superado, ele é um ponto de trauma, né? Que se passam os anos, ele vai para um ponto muito ruim, que é esse ponto do nosso inconsciente, né? E às vezes, assim, decisões que você vai tomando na tua vida, né? A la Jung, né? Tudo aquilo que a gente não resolve, a gente, um pouquinho mais para frente, vai chamar de destino, né? Porque é isso, assim, puxa, eu não tomei mais consciência daquele meu medo, né? E aí eu falei pro Chico, assim, eu contei essa um pouquinho nas minhas redes sociais, assim, dessa experiência, e no privado eu recebi tanta gente com medo de dirigir. Tanta isso. Gente que há anos desistiu. Isso que deu força. Uma coisa muito eu falei, nossa, eu não imaginava que era tão comum. Muito trabalho em terapeutas, placas em consultórios, isso. Né? Trabalhamos terapia para tirar o medo. A terapia que é o MDR mesmo, que minha prima trabalha com MDR, que é uma terapia para tirar traumas, né? Que veio desse trabalho com soldados que voltaram da guerra e tudo. E é muita gente, não é agora, é há muito tempo. É uma coisa comum. Por quê? O que que significa isso? É o dirigir a própria vida? Eu acho que sim. É isso tomar que dá medo? Tomar a sua vida nas próprias mãos. Né? A gente sentir que a gente é o único responsável. E quando você tá ali dirigindo, é você. É você. Você que vai tomar todas as decisões. Parar, não parar, ir pra frente, dar ré, virar, contornar... Será que é isso?
É o medo que a gente tem de dirigir a nossa própria vida? Eu acho que pode, na verdade pode ser, é muito individual, né? Eu acho que pode ser nesse caminho também, mas pode ser várias outras coisas. Pode ser, eu acho que é legal olhar para que, mas eu tô com medo do quê? Porque daí quando eu falo assim, eu estou com medo, é muito amplo. Então como é que eu vou lidar com uma coisa que eu não sei o que é? Eu estou com medo de morrer. Eu estou com medo de me machucar. Eu estou com medo de machucar uma outra pessoa. Quando você consegue ir traduzindo que medo que você tem, por exemplo, acho que tem um medo que é gigante, das pessoas se envolverem em relacionamentos. Uhum. Né? Muitas pessoas solteiras e tudo mais viveram relações e não conseguem entrar de novo numa relação. Uhum. Todo mundo fala que quer muito encontrar alguém, mas aí pega duas pessoas que falam, bom, eu vou só até aqui, se você der um passinho, eu dou um passinho, se você der um passinho, eu dou um passinho. E ninguém dá um passinho de entrega. Por quê? A gente já vem com uma história de relações que machucaram e tudo mais. Então é o medo de se machucar. É o medo de não ser amado. É o medo de ser traído. Então eu acho que é muito individual da história de cada um. É, mas essa coisa do carro, eu acho que tem muito a ver de pegar a vida nas próprias mãos. Própria se responsabilizar. E se responsabilizar. E sabe pra mim onde pegou? Que aí eu falei pro Chico, tô lendo um material assim, que foi muito interessante, assim. Que foi, assim, eu acho que tem sim o medo de condução, apesar de eu ter conduzido assim, que nem quando eu fui empreender, eu senti o mesmo medo que eu senti em dirigir, porque é a mesma responsabilidade, a culpa é tua, né, seus projetos, quando você é líder de projeto, né, é muito fácil você sentar no banco do lado e falar, ai, tá vendo, não tá fazendo bem, ou ai, não tá fazendo tudo, por quê? Porque... Tá de fora. Tá de fora, né. Agora, quando você é líder das coisas, quando você tá na pressão do errar e do acertar, né? É diferente, acho que o carro pra mim ele trouxe mais concretude pra isso, assim, sabe? Ele trouxe, sim, mais esse lugar de, é real esse lugar da condução, do conduzir a própria vida, né? Você sabe que essa, uma vez, depois de uma experiência com a Ayahuasca, geralmente eu fico uns 20, 30 dias tendo insights, e eu tinha ido pra Sorocaba na primeira viagem, assim, com aquela coisa de vencer o medo, enfrentar o medo. E aí trabalhei muito minha criança interna, sabe? Foi um processo de amadurecimento. E aí me veio uma coisa assim, que eu tinha uma dependência muito grande do meu pai. Que ele era imenso, que ele era forte, que ele era maravilhoso. E eu era criança. E criança não dirige. Falei, lógico que eu não queria dirigir. Lógico que eu tinha medo. Criança não dirige. Como é que eu vou dirigir? E a hora que eu me coloquei na posição de mulher, e meu pai como pai, e não como super-homem, eu comecei a vencer isso com facilidade, porque aí eu me coloquei na posição de adulta. Isso foi muito forte pra mim. E isso que você colocou, isso que o Tom colocou, assim, eu acho que esses medos, que daí desse medo, assim, desse sentimento de medo, aí eu comecei a ler um livro sobre o que é o perdão. Eu achei interessante, assim, né, porque... Vai abordar tanto da parte, assim, os estigmas em relação ao quanto o perdão está relacionado a doenças, né? A nossa falta de perdão, na realidade, né? E ao contrário, a falta de perdão, ela vai acarretar em processos somáticos, né? Processos no corpo. E aonde que está, assim, aonde que tem essa relação do perdão, por exemplo, quando você fala em relação, me veio muito forte isso, assim, né? Porque, às vezes, até para a gente seguir à frente, a gente, às vezes, tem que perdoar algo, porque esse lugar, sim, do perdão... A palavra vem do latim que quer dizer dar, quer dizer entregar, né? Então eu achei tão interessante, porque aí esse autor ele vai discorrendo bastante sobre isso e ele vai falando assim, que justamente assim, quando a gente começa a entender que na realidade o perdão não é você desculpar alguém, que ninguém é culpado ou não culpado, assim, que culpa é o julgamento, né? Mas assim, esse perdoar é justamente você sair desse lugar e entender os acontecimentos. Então, uma coisa assim, aconteceu uma coisa grave que envolve algo jurídico, né? Por exemplo, um abuso, né? Aconteceu um abuso. Obviamente tem a consequência jurídica, não tem, inquestionável. Mas talvez dentro de si você vai ter que trabalhar esse perdão de ter acontecido isso contigo. Às vezes a gente também se culpa, né, de algo que aconteceu. E se você não libera essa culpa, você não consegue às vezes se relacionar com a vida de novo, né? Então, às vezes, num relacionamento, né? Às vezes, ou um ou outro, os dois, teve os seus erros e acertos, né? Mas, às vezes, a gente não libera aquela energia, e aí, por não liberar a energia, a gente não entra de novo no fluxo da vida, né? Que ele fala, assim, de recuperar uma inocência, assim, em relação à aprendizagem. Que é isso que eu tava conversando com o Chico, né? A dificuldade de um adulto aprender é porque ele carrega tanta coisa, já, né? Tanta variável, que quando a gente é mais novo, a gente é mais leve, né? Porque, por exemplo, o próprio...
próprio carro mesmo, assim, né? Foi difícil, assim, porque eu não tava desfrutando da experiência, né? Eu tava ficando, as primeiras semanas, ao invés de ficar mais fácil, tava ficando mais difícil. Eu comecei a sonhar com acidente. Eu que nunca fiquei... Minha família não tem traumas disso, né? De repente eu falei, nossa, mas você viu onde fica o motorista, o outro pode bater... Eu vi aquela imagem de bater um carro com o outro. E aí eu percebi, nossa, como a mente tortura, né? Porque é uma tortura mental. Não tem nada acontecendo, mas a mente... Porque é isso que você falou, medo do quê? Isso não tá me informando, isso não tá acontecendo. Isso não é real. Mas a mente, ela encontrou um negócio ali para se fixar. Não, né? Não é e real, mas tá trazendo a consciência alguma coisa para você. Por que que tá trazendo, entendeu? Tá te provocando, né? Talvez pra te cutucando para você ir além, não é não? Na realidade, pode não ser real, mas foi um insight. É simbólico de alguma coisa. Foi quando, por exemplo, quando começou esses pesadelos assim em cima de carro batendo e tal, é óbvio que a vontade de desistir aumentou proporcionalmente. Mas quando eu descobri que eu estava fazendo isso comigo mesmo, porque é uma descoberta, né? Porque isso estava vindo, enchendo minha paciência, mas eu não tava realmente assim, eu tava assim, tomando aquilo, mas não, isso não é real, mas ficando com mais medo. Não, isso não é real, mas ficando com mais, né? Eu tava assim, sustentando essa luta. Quando eu olhei pra sombra, porque sombra é isso, você olha pra ela, fala, mas que diabo você tá falando, meu? Nunca aconteceu isso, não aconteceu com ninguém, eu ando devagar, ando numa velocidade legal. Sumiu. Eu falei, nossa, aí a partir dali, Chico, eu vi quantas coisas na minha vida eu tô levando desse mesmo lugar. Então, isso que eu tava pensando. Eu falei, essa cutucação era pra isso, pra você prestar atenção nas outras. Exato. Essa era só um lembrete para as outras. Eu falei, quantas dessas vozes, que não é o lugar do dirigir, mas que estão falando da mesma coisa, isso não vai dar certo, tá vendo, isso não é tão boa assim. Isso, nossa, tá vendo? Que é o bater o carro, né? Mas com outras características, né? E que eu resolvi, que nem aquilo, assim como eu não desisti naquele dia que deu aquele... Falei, vai traumar se eu não continuar. A mesma coisa eu fiz assim, agora quando vem algo na minha mente, a primeira coisa que eu faço é desconfiar. Falei, peraí, você é conselheiro ou não é? Que conselho é esse? A primeira coisa que eu pergunto agora pra minha mente, que conselho é esse que você tá me dando? Né? E aí ela tá mais cuidadosa e eu também agora em relação a ela, né? Porque a gente toma a mente como se tudo que viesse é verdadeiro, né? Eu tenho uma visão assim que até pode ser, porque assim, eu acredito em muitas vidas, e muitas experiências, e muitas marcas, muitos registros que a gente tem, e às vezes uma coisa, com algum acontecimento você acessa um registro, né, e o que eu gosto de falar pra mim é que isso não é real agora, nesse momento, isso não tá acontecendo, e eu tô vivendo uma outra situação, isso não tá acontecendo, isso não vai acontecer. Então, eu falo muito isso pra mim, porque eu acredito muito em experiências que estão... Enraizadas, né? E que eu preciso trabalhar essa cura, que vai longe, né? Tem que curar muita coisa. Então, às vezes, é uma memória. Assim como o sonho, eu entendo como, às vezes, é um desabafo, ou um desabafo de um medo, mas é simbólico. Então, aquela imagem de acidente está te falando assim, por que que você está assim? Reflita sobre isso. O que está acontecendo aí? Então, eu acho que tudo isso leva a gente sempre para a reflexão da realidade. O que que a gente tem de real nesse momento? O que que eu tenho de real? Como é que está a minha vida? O que que é verdadeiro? O que que está acontecendo nesse momento? Para eu perceber, né, no meu caso... Tem justificativo para o medo? Tem motivo para ter medo? Eu estou em risco? Então, mas aí, já voltando, né, ao nosso tema do medo, que daí tem que é a coragem, que é ter coragem de olhar qual é esse medo, ter coragem de olhar para o medo. Eu estava comentando com o Chico, agora antes da gente começar a gravar, que tem uma série no Netflix chamada O Poder da Mente. Não sei se você viu. Eu vi, mas não vi. São quatro episódios, ou cinco episódios, sobre... acho que é o Michael Pollan, não tenho certeza, é um escritor, que começou a explorar o efeito dos psicodélicos como medicina, né, como curas. E daí ele explora primeiro o LSD, depois a psilocibina, daí o êxtase e o peyote, que é um cactus, né, mexicano, tem mescalina. E como que é o efeito de cada um. E agora, só que eu não me lembro exatamente qual...
quem trabalha, talvez seja, eu acho que é a psilocibina. Pode ser. Que ela atua daí na amígdala, na amígdala cerebral, que é ela onde que nos segura o medo, que é onde que rege o medo. Eu não estou falando nada exato. Geral, tá? Depois você precisa assistir para ver certinho. Não é exato, mas é isso. Assim, que fala sobre isso, de você daí. Você consegue ir além do medo. Daí você vem. Então eles trabalham muito, estão fazendo várias terapias nos Estados Unidos com os veteranos de guerra. Então que tem aquelas síndromes, né, de trauma pós-traumático de grandes eventos, com traumas a vida inteira. Em vida inteira, e também de pessoas que sofreram abusos sexuais e várias coisas. E que entram no processo de entrar nisso e atravessam. E daí vem, então assim, então tem uma coragem de olhar. Mas só que quando você está num trauma, você não tem coragem de olhar. Porque daí você entra em... É muito assustador. É muito assustador, é muito grande. E daí nesse processo terapêutico, com essa medicina, você consegue olhar e atravessar daí e falar... Ah, quando você consegue colocar luz nesse medo, falar, você não é tão grande assim. Mas olha que interessante você está falando, Tom, porque o primeiro psicoativo que eu tomei foi o cogumelo mesmo. Uhum. Eu devia ter 15 anos. Que é a psilocibina. Eu devia ter 15 anos. E que sou um adolescente, eu estava naquela época que tinha que fazer escolhas e tal, né? E o que aconteceu? Eu me vi andando, o corpo andando, e eu me vi, eu não era o corpo, entendeu? Sim. E quando eu tive essa noção de que eu não era o corpo, me deu um alívio. Eu falei assim, nossa, então tudo aquilo que eu tava com medo, que eu tava temendo, que aquelas loucuras que eu tava vivendo, eu não precisava mais temer, porque eu não era aquilo. Uhum. Sabe, me deu uma sensação de liberdade muito grande. Tem a ver com isso que você está falando. Então, eu acho que isso também tem a ver com que, né, que todos esses caminhos aí dessas medicinas falam com ampliação da consciência. Sim. Você ampliou isso, para ter noção muito mais. Eu não tenho que isso. Que aconteceu então, isso. Ampliou, você consegue ter a consciência maior e ver por outras perspectivas. Daí você se relaciona, você tem mais poder de se relacionar com esse medo. Ou tá aí. E quando você se relaciona, porque o problema, a questão do medo, é quando você não se relaciona com essa questão. Eu tô com medo de ter essa conversa. É quando você se afasta. Né? Quando eu brigo com alguém, eu tô com medo de ir lá. Por quê? Daí eu vou ter que me expor, daí tem minha vulnerabilidade, e quando é uma situação difícil, talvez eu vá brigar, talvez eu vá chorar, talvez eu vá gaguejar, talvez eu vá ouvir coisas que eu não quero ouvir, talvez eu vá chorar. Tem um monte de coisa que eu vou me expor. E daí eu vou ser fraco. Então eu não lido com isso, né? O medo fica lá dele, te paralisa. E você fala, não, eu vou lá. E se eu chorar, se eu gaguejar, se eu não souber, se eu brigar, não, eu vou. E daí você atravessa isso. É isso aí. No meu trabalho com morte, de falar sobre morte, conversar com pacientes e familiares, sempre a gente traga essa conversa. Tem um jantar que precisa a gente fazer um dia. Que é a morte no jantar. Que uma das, eu abro para fazer essa pergunta sobre qual o seu maior medo em relação à morte. E no geral, se é com qualquer pessoa? Qualquer pessoa. Na verdade, eu posso fazer para as pessoas refletirem. Ah, vamos fazer agora, gente. O que está esperando? É que isso me ajuda, é pipoca. Tem que ser mais formalizado. Ah, não, acho que é legal fazer o ritual. Tem um ritual que é legal. Acho que é legal. A gente vai no tempo, mas acho que é legal. Essa primeira pergunta é assim, qual o seu medo em relação à morte? E as pessoas não sabem. Eu tenho medo da morte. Mas qual é o medo? E as pessoas perguntam, o meu medo, eu tenho medo de sofrer. Então isso é uma questão. Como é que a gente vai lidar com essa questão? A outra questão, assim, eu tenho medo do que acontece depois. Então é uma outra forma de lidar. Eu tenho medo de como que as pessoas, meus filhos ficarem sem mim, o meu negócio, eu tenho medo do que vai ficar. Então são departamentos diferentes que daí tem abordagem. Ah, pera, você tem medo de sofrer? Qual o medo de sofrer? É dor? Então isso aqui, como é que a gente vai cuidar da dor? Ah, o medo de o vir depois? Quais linhas que você acredita? O que, que você pensa? Então daí você tem algo para se relacionar. Então quando você consegue dar concretude, dar uma forma, um tamanho, um peso, aquilo é mais fácil de eu me relacionar com medo. Então acho que também muitas vezes, acho que estou sendo muito simplista, mas o primeiro passo é qual o nome do medo? Qual o nome do seu medo? Eu estou vendo o caminho, já estou sendo muito bom isso. E daí você começa a se relacionar. Então ele não é o medo. Ah, eu tenho medo disso. Ah, peraí, como é que eu lido com isso? E daí eu acho que isso é interessante, assim. Eu acho que você me lembrou, sabe? Porque eu pensei assim, por que eu tenho enfrentado meus medos, né? Porque eu tenho pensado assim, por que você tem enfrentado seus medos? Conte pra gente. Eu tenho pensado nisso, assim, de verdade, porque eu falei, nossa, eu sei enfrentar. Mas, assim, eu me lembrei de algo que eu tenho voltado até treinar, porque eu sou faixa preta de artes marciais. E artes marciais está em um lugar onde a gente...
Eu acho que ele é um lugar excelente para lidar com medo, assim, né? Porque, na realidade, assim, quanto mais filosófica a arte marcial, mais esse é um processo realmente inteligível mesmo, né? Você não usa o corpo de forma bruta, você vai usar o corpo de uma forma inteligente, assim, né? E tem várias técnicas, né? Então, durante mais de 10 anos eu treinei muito, né? E esse treinar muito, assim, realmente vai fazendo, assim, cada combate, que o combate em si eu particularmente nunca gostava, mas é necessário, né? E claro, e a tendência de uma arte marcial filosófica é justamente que você combata sem violência. Porque o mais difícil não é combater. O que é uma arte marcial filosófica? De cunho filosófico tem muitas, né? As mais conhecidas é Kung Fu, Karatê, Aikido, elas têm um princípio. A arte marcial filosófica você sempre vai ver o princípio muito presente, né? E a violência menos presente, mas não significa que ela não combata. Né? Por exemplo, eu treino uma arte marcial chamada Nenkun, que é uma arte marcial filosófica. E aí ela trabalha elementos de combate igual, mas com o princípio de não ser violento. Então assim, você vai bater igual, você vai acertar o outro igual, você vai derrubar o outro igual, mas você vai tentar não ser violento fazendo isso. E isso é de um outro lugar interno. Eu sempre tive corpo grande, né? Já fui um pouco mais magra, mas sempre fui um corpo grande. Eu tive que aprender a não usar a força bruta, né? Porque nem sempre ela resolve, né? Nem sempre ela vai resolver um combate, né? E, por exemplo, uma das técnicas mais difíceis de trabalhar é uma técnica chamada quatro dragões, que é o quê? Você está no meio e outras três pessoas estão te prendendo, dando chave. E por incrível que pareça, a forma mais fácil de sair é soltar o corpo. Não é tensionar, porque se você tensiona, eles também tensionam. Se você tensionar, quanto mais você tensionar, mais pega, você, né? Pode ser enforcado, inclusive, porque você está totalmente preso. Né? Então, nesses momentos, eu acho que o corpo ele me ensinou muito do medo. Cada combate, se eu tensionava, por exemplo, é mais difícil você combater com alguém que está começando do que com alguém que é faixa preta. Por quê? Porque quem está começando tem muito medo. Então ela te machuca, a pessoa te machuca e se machuca. Porque ela vai tensa, quanto mais tensão, mais roxo você fica. Né? São combates feios, normalmente quando tem muita tensão é um combate. Porque arte marcial é arte, né? É uma arte de Marte, né? Assim, marcial, né? Mas ela tem esse lugar de Marte, Deus da Guerra, né? No planeta, né? Deus da Guerra ali, né? Mas assim, esse princípio de você combater e lidar com teus medos, eles ficam muito expressos no dojo, né? Porque o que você está vivenciando dentro é o que, como você vai lidar fora, né? Então, e era muito pior você não lutar do que você lutar. A sensação assim, fica mais difícil depois você ir para uma luta de novo, né? Então, eu acho que assim, as artes marciais sempre me ensinaram esse lugar de você se colocar assim, num combate, ver o que acontece. Aí, quando você está muito vaidoso, você apanha mais também, né? É, porque aí tem muita coisa. Né? O combate mais bonito é aquele que você está indo para realmente estar com outro. Por exemplo, quando você entende que aquele que está ali está te ajudando. Foi muito, muito para frente. O seu oponente, você para ele é uma ajuda, você está emprestando sua energia para ele, ele também está emprestando a energia dele para você. E quando você entende essa camaradagem, esse lugar de real aprendizagem que os dois estão tendo ali, aí muda tudo. Né? Enquanto você está querendo ganhar, perder... Capoeira é assim também, né? É o princípio da luta com camaradagem. Que eu acho que é isso que... Por exemplo, no carro, se eu volto lá no primeiro exemplo, assim... Tava muito duro, difícil, ganhando pesadelo, né? Tudo. Aí eu falei, puxa... Nossa, ser adulto aprendendo é muito difícil. Porque a gente põe tanta coisa, tanta pressão, tantas consequências... Que quando a gente... aprende de forma mais suave, assim, leva com mais suavidade, comemora, celebra, né? Ri um pouquinho dos pequenos erros, assim. Eu falei, por que a jornada tem que ser tão difícil, né? Eu falei, tá ficando dramática. E eu falei, e a vida, às vezes... Por isso que a gente não quer sair da zona de conforto, que a gente fala do relacionamento. A gente tem medo do drama. Mas quem tá botando o drama, né? Quem tá botando o acento, né? E aí eu fui me lembrando disso nas artes marciais, porque realmente, assim, dentro das artes marciais, esse é um lugar, assim, genuíno, assim, né? Se você se coloca e vai para um combate, assim, com essa energia, você não teme o combate, assim. E ao mesmo tempo, você não teme ganhar ou perder, porque não se trata disso. Se trata de aprender, né? E eu acho que na vida, quando a gente perde esse lugar de aprendizagem, é onde o medo ganha força, né? Onde o medo ganha força... Onde as sombras ganham força, porque a gente perde essa natural relação de aprender, né? De estar aprendendo o tempo inteiro, né? Que a gente acha no adulto, eu já sei, já sei as consequências, já sei o que vai acontecer. E a gente perde esse lugar, ah, é, que mais, né? Ah, o que eu posso aprender com isso, né?
Que até esse material do perdoar fala disso, assim, não é uma questão de perdoar, é uma questão de se entregar às experiências, entender que você está aprendendo, né? O valor de aprender, né? O valor de soltar. Que até é um psicólogo que escreve esse livro, ele fala isso, assim, quando você sabe que a pessoa perdoou e não foi mentalmente, se sente assim que toda a energia dela solta, né? Como se ela permitisse que tudo aquilo se soltasse, né? Então se trata, perdão, se trata mais de soltar do que de falar algo para alguém. Então é, né? Entrega, né? É uma entrega. É a palavra que vem da entrega. Você falou sobre zona de conforto, acho que a Adri falou sobre zona de conforto. Eu tinha um professor americano que ele falava sobre zona de conforto, que não tem nada errado com a zona de conforto. E na verdade, zonas de conforto são importantes na vida. Por exemplo, escovar os dentes todos os dias de manhã. É uma zona de conforto que te serve. É, tem coisas que a gente faz no dia a dia que nos fazem bem. Então é muito mais a relação, essa zona de conforto está me servindo ou não. Então chega um momento, tipo, não, segue me servindo escovar o dente todo dia, é uma zona de conforto que me serve. Coisas práticas que a gente faz que são zonas de conforto. Só que deve ter algumas zonas de conforto que não te servem mais. São zonas de conforto que eu já estou acostumado, eu estou aqui, está gostosinho, mas não me serve mais. Então é muito mais essa relação de perguntar, e que daí o medo paralisa, fala, não, tá bom, aqui eu não vou sair. Mas acho que se você coloca, eu nessa situação, tá me servindo ou tá me atrapalhando para minha evolução na vida? Seja evolução intelectual, espiritual, evolução de negócio, de trabalho, seja lá o que for. Né? Essa sua zona de conforto de não dirigir, não ter o carro. Você fala assim, não me serve mais. Eu vou romper essa zona de conforto. Então eu vou ter que ficar no desconforto. E você já está criando uma nova zona de conforto. E você fala, ah, não, eu estou muito mais confortável. Eu vou subir aí no tom. Daí teve uma coisa mais desafiadora. Mas você já está numa outra zona de conforto. Você não está tendo mais sonho, pesadelos. Então você sai de uma zona de conforto, passa por um desconforto, e você cria uma nova desconforto, zona de conforto, que está te servindo. Ela fala assim, dirigir carros. Ah, não serve. Não tem problema em ter zona de conforto. É só como eu me relaciono. Quando ela não te serve mais, você tem que ter coragem, tem que enfrentar o medo de romper. Relacionamentos. A grande maioria de relacionamentos que a gente vê aí são zonas de conforto. A grande maioria das pessoas estão lá porque, tipo, ah, funciona, mas não é. Mas se for olhar de verdade, ter coragem de olhar, tá me servindo ou não, né, relações de várias coisas, talvez não. Mas se eu tiver, mas se eu olhar e entender que não tá me servindo, daí talvez eu tenha que tomar uma decisão. Tem que ter coragem de tomar uma decisão. Para mim parece sempre que a zona de conforto não devia chamar de conforto, ela devia chamar sempre zona de desconforto. Não, mas eu tô, é positivo. Eu tô numa zona de desconforto no relacionamento. Mas o medo de me abrir para isso ou para aquilo, porque se eu abrir, vai vir isso ou vai vir aquilo. Me trava. E eu fico no desconforto, porque eu tô sofrida. Tá ruim. Não tá legal. Mas é o que eu acho que nesse. Eu entendo, eu acho que tem. Mas, por exemplo, às vezes a pessoa tá num lugar que ela já tá até acostumada com as dores. Ela tá acostumada, ela já sabe, ela tá confortável e não tá mais tão feliz. Ela tá confortável com uma dor. Eu lembro uma vez que eu tava numa viagem de avião, assim, longa viagem, e eu não. Sentaram lá atrás, né, naqueles banquinhos. Bem confortável. Daí você tentando achar uma posição. E de repente achei uma coisa. Eu falei, ai, meu, parece que tá mais ou menos bom, não vou me mexer mais. E eu fiquei todo torto. Eu falei, mas tá bom. Eu falei, não vou mexer, vou mexer. De repente foi, daí encaixou de novo uma outra coisa. Então parecia que tava confortável. Eu falei, meu, eu vou, não vou me mexer mais, eu vou parar aqui. Tipo, eu aceitei todo aquele desconforto e falei, não, é o melhor que dá. Acho que é isso, acho que muitas vezes a pessoa chama de conforto porque fala assim, eu tô acostumado. É que nem aquele sapato, eu já sei onde que pega, então eu tô acostumado. Mas eu vou comprar outro, vai que dá outro calo que eu não consigo, que eu não sei qual é. Vai que tá, então acho que é isso que é, porque daí você sai de uma zona de conforto, porque eu sei como é que é o roteiro, já eu sei como é o dia a dia, e ir pro novo. O novo muitas vezes pior, né? É muito mais confortável. E se não der certo? Porque ir pro novo é que nem o aquele malabarista de argolas. Que ele tá, ele tem que. Lá, lembra do circo que o cara vem na argola, daí joga uma argola lá do outro lado. E daí ele tem que ter coragem de soltar dessa argola e pegar na outra. Então é nesse aqui, nesse meio do caminho, que é o grande desconforto. Aqui eu sei, por mais que esteja horrível, mas eu sei como funciona, então eu tô confortável. Uhum. Para me jogar para ir pro outro, e se for a argola errada? E se aquela argola não conseguir me sustentar? E se eu sentir saudade disso aqui que eu já sei? Então tá aqui muitas situações, as pessoas rompem para mudar de história, de vida,
e não sustenta o desconforto dos pesadelos, dessa transição, o primeiro minuto, né? O primeiro minuto volta para aquela zona de conforto que, tipo, ah, bom assim. E porque tem esse, eu acho que tem esse lugar, Tom, né? E eu não consigo também isso. Pra mim tem não, uma, eu entendo tudo isso, eu acho que é uma questão minha. Sim, acho assim. Porque eu não aguento muito essa zona chamada de eu também, pra mim é desconfortável. Eu também, concordo. Eu tenho que... Você vai se provocando sempre, assim. Questionando, né, e brigando comigo. Eu também me sinto mais confortável na mudança do que na estagnação. É. Eu também me sinto mais confortável na... É porque são pessoas que sabem lidar. Eu acho que sabe o que é isso, assim, às vezes, por exemplo, pra mim já era mais difícil fazer mudanças. Era muito mais difícil esse lugar da mudança do que do movimento, do que o permanecer e aprofundar o que tem. Né? Eu sou muito mais pra esse lugar. Então, pra mover, normalmente a raiz tá muito funda, né, pra conseguir mover. Né? Eu olho... Isso que o Tom falou, assim, de, puxa, aquele primeiro momento de você romper entre um lugar ou outro, sustentar aquele caos, né? Que no fundo, às vezes, eu acho que falta habilidade de a gente sustentar caos. A gente, que é o que ele fala, de um conforto, vai mexer em tudo, vai desorganizar a gente bastante para gerar um outro patamar, um outro lugar que já não é o mesmo, né? Assim, eu tava falando com vocês, né, antes do vídeo, porque me chamou muita atenção hoje isso mesmo, assim, né, da situação da Ucrânia, assim, quando você vê, assim, aqueles primeiros meses, aquele impacto da guerra, aí hoje tava a foto do jornal, assim, tava todo mundo lá, né, criança brincando na rua, né, e não acabou não, essa região da foto é 30 quilômetros, se eu não me engano, se eu não tô errada ali, do local onde tá tendo um conflito intenso. Né? E aí eles falam assim, né? É muito difícil viver numa situação dessa, mas é a forma deles lutarem para que as coisas mudem, assim, né? É tentar ter uma vida. Né? Eu falei, cara, como que sensação? Tomar um fôlego, você convive com medo, né? Por exemplo. Então, ele fala, não, e eles falaram isso mesmo, assim, puxa, é ruim dizer que a gente se acostumou, mas a gente se acostumou. Gente... Né? Eu falei, nossa, que esquisito. Eu me botou uma reflexão. São diferentes isso, assim, né? Como assim se acostumar a ter uma sirene e aí, bom, aí eu vou pra debaixo da terra, lá fico no abrigo, daqui a pouco eu saio de novo. Eu falei, nossa, como a gente se adapta como ser humano, assim, até no desconforto, assim, né? Dessas mas por exemplo, quem mora, por exemplo, em São Paulo, mora no Rio, quem já mora, tá super habituado, aquilo transita, o pessoal mesmo na favela, essa semana que teve aquelas tiroteios absurdos e as pessoas assim, ó... Olhando, porque aquilo já faz. Então, acho que tem um lugar aí nosso, humano, de adaptação, que você vai se adaptando. Que nem agora, faz 2 anos que eu saí de São Paulo, né? Real, assim, vou pouco pra lá. Mas essa última vez que eu vi, de sabendo que nem São Paulo tá super violento, tá tendo muito assalto, tô roubando muito celular e tudo mais, eu me senti um paulistano mais caipira já. De falar, eu aqui eu tô super tranquilo, não, imagino, não penso nisso. É dessa verdade. Vez eu tipo. Uma hora eu tava andando, uma hora eu coloquei o celular aqui por dentro da calça, amarrei, e não sei o que, eu nunca fiz isso na vida. Então eu já não tô habituado àquilo. Então eu acho que é uma questão, não sei, aí, humana, da gente ir se adequando e falar, bom, talvez uma, não sei, é interessante. Onde o medo, ele... É porque o medo, ele é sentimento informativo, né? O problema é o pânico dos processos, assim, né? Mas assim... A gente, quando você falava assim do desconforto, é isso, assim, porque parece a zona de conforto, às vezes não é confortável, mas é, putz, mas eu conheço, a gente quer morar aqui, mas eu conheço. A gente não quer sair daqui, né, a gente vai esperar, não, sei, não sabemos o que vai acontecer dessa guerra, mas o fato é, a gente é daqui, vive aqui, então a gente vai lidar com essa situação, né. Eu acho que quem é muito impulsivo, que eu sou e você também é, a gente não aceita essa zona de conforto, não. A gente tá sempre, não quero assim não, assim não. Sim, não é? Por isso que pra mim é uma zona de desconforto. Concordo. Se eu atingir uma zona de conforto, eu vou querer dar uma respirada. A sensação que eu tenho é assim, que a minha zona de conforto é assim. Eu saio, corro, trabalho, faço isso, faço aquilo, aí volto pra minha zona de conforto e respiro. Pra mim isso é minha zona de conforto, é meu tempo de respiro. É a pausa entre as ações, né? Então, se eu não estiver sentindo essa, se eu tiver desconforto, não dá pra ficar. Eu preciso mudar isso. Então, será que a vida é uma eterna busca por zonas de conforto? Eu acho que sim. E cada um vai chamar a zona de conforto
Cada um sabe qual é as suas zonas de conforto, mas acho que é. Eu acho também. Porque a gente quer estar confortável, né? Que não quer estar sofrendo. A vida inteira, gente, você tem problemas com isso, com aquilo, você vai tentar resolver, ou com terapia, com... Pra você atingir uma zona de conforto. Então, mas quando fica muito confortável, eu fico entediado. Eu vou buscar... Mas eu acho que nunca fica tão confortável, tanto tempo. Acho que precisa ter um tempo para você respirar. Mas tanto tempo que a gente sonha, a gente deseja. E aí, quando você sonha e deseja, vem um monte de coisa junto. Vem outros medos, vem outros problemas. Então, daí você tá pronto para outro, né? Tá pronto para outro. É. Então, eu acho que é como se fosse assim. Desconforto, buscando conforto, aí você passa por um monte de coisa. E aí você precisa da zona de conforto. Então, a zona de conforto pra mim é uma coisa muito estágio, boa. Né? É uma coisa muito boa. Eu vou... me refaço e agora eu vou de novo, porque tá ficando desconfortável, então eu vou embora. Eu não quero ficar no desconforto. Eu acho que tem pontos que você traz, Adri, assim, por exemplo, assim, uma coisa é. A gente chama a zona de conforto, no que eu entendo que você está falando de desconforto, são as zonas de aprendizado. Então, eu terminei de aprender aquilo, você não sente mais necessidade de aprender aquilo, você já absorveu, agora você parte para outro aprendizado, né? E tem um lugar também do que a gente chama, assim, de estágio do nada, mas também tem esse lugar que a gente vai falar, assim, que o que é a nossa paz, né? Que é legal nesse material que eu estava falando do perdão, ele também fala por que, que a gente tem que, de certa forma, sair desse lugar da culpa, né? Ou do perdoar e do perdoar-se, assim, para que a gente consiga encontrar de novo uma paz. Né? Uhum. A gente consiga de novo liberar a energia para viver uma vida, porque viver em paz não é viver parado, né? Não existe isso, o universo não está parado, a gente não está parado, né? Mas um estágio de paz na nossa consciência, ele é importante para as experiências serem também agradáveis, né? O aprendizado não ser duro, né? Então, o que é esse estágio de paz interior que a gente vai encontrando, assim, né? Que eu acho que no fundo não é que a gente busca zonas de conforto, sabe, Chico? Eu acho que a gente busca um pouco de paz. Viver essa vida com um pouco mais de serenidade. Assim, eu, pelo menos, busco isso. Assim, mas quero... a paz não é a zona de conforto? Não. Não é a mesma coisa? Eu acho que paz... paz pra mim... paz, aí a gente abre um outro capítulo, assim, né? Porque, assim, se a gente fala assim, né? A gente almeja paz de verdade. Será que a gente almeja mesmo? Às vezes eu me pergunto como ser humano, será que a gente de verdade... Eu acho que, assim, propósito de humanidade... A paz é uma zona de conforto que está te servindo. Sim, e temporária, sim, né? Depende, porque está te servindo. Depende de quanto tempo te serve. Entendeu? É o tempo, de novo, então, o tempo ele é muito... Depende, ele varia muito de pessoa para pessoa. Por exemplo, a minha irmã, teve um dia lá que teve almoço com a família... A minha irmã agradeceu meu pai, toda emocionada, que fazia 35 anos que ela estava trabalhando na Caixa Econômica e que foi meu pai que arrumou esse emprego para ela. Eu falei assim, gente, me deu um negócio de 35 anos trabalhando lá. E você sabe... E ao mesmo tempo ela deve olhar para você e falar, meu, Chico, meu, que louco, ele fica mudando. Deus me livre. Muita gente fala isso. Deus me livre, para mim também, como assim? Não, você... mas aí eu preciso falar, minha irmã morreu de câncer, né, bicho? Cedo. Mas, não é, mas também não dá para colocar na conta disso. Ah, só. Não dá. É muita tem muita coisa. Mas não, tem um julgamento. Né? Eu esqueci o que eu ia falar. Esqueci, sumiu, passou aqui. Não, você estava falando. Você falou que a sua irmã deve falar isso de você. Pô, o Chico fica falando, aí depois disso. Daí também tem pessoas que vêm assim para mim e falam assim: ah, agora que você tá aqui, agora tipo, é para sempre. Eu falo, para sempre é muito tempo. Para sempre é muito tempo. Eu não sei, tempo. Hoje eu tô super em paz e me sinto aqui. Mas eu também estou muito aberto para outra coisa que acontecer. E se for, eu vou. Pois é, a vida não... para se você... E ao mesmo tempo, mas você está fazendo tantas coisas. E se for embora? Cadê o seu vivi filho? Isso agora. Eu vivo assim, tudo que eu vou viver isso bem vivido, da forma como é possível. Sem ficar pensando, mas e se não der certo? Mas e se daí eu decidir ir embora? Não cabe para mim essas reflexões de que não vai dar. Então, por isso que às vezes eu sou meio... Será que eu sou inconsequente? Mas isso nunca foi a ponto de abalar em nada da minha vida. Então, está funcionando. Então, acho que é um pouco dessa reflexão. Está funcionando? Como é que as coisas estão indo? E vamos se relacionando. Vamos. Posso falar uma coisa agora? Alguém quer falar muito aí? Não, porque eu acho que eu cheguei no negócio de medo agora. Que é o seguinte, que eu, dentro do meu trabalho, eu me peguei me repetindo e sendo penoso fazer o que eu estou fazendo em alguns... Os momentos, por exemplo, para fazer aquela hora que termina o vídeo, aqueles créditos finais, para que eu estou fazendo isso, sabe? Né? Então, assim, isso para mim é um sinal de que eu tenho
que eu devo ousar mais, fazer alguma coisa diferente, né? Então, o meu medo, talvez, nesse momento, seria o seguinte, eu ativo para todo lado. A gente faz o Aprendendo com as Montanhas, eu faço cultura popular, eu faço isso, faço aquilo. Mas eu nunca aprofundei muito em alguma coisa, você entendeu? Nesse aqui, talvez, o Aprendendo com as Montanhas seja um momento em que eu aprofunde mais. Porque você se expõe mais, é sobre você. Exatamente, e outro, outro, né? Exatamente, é o que estou correndo. É. Então, de uma certa forma, eu estou arriscando. Mas eu sei que tem mais. Eu quero mais, né? Então, dentro de todo o conjunto do trabalho, eu posso falar que eu não sei se é medo, se é receio, o que, que é. Se é... Eu acho que tá por aí mesmo. Tá por aí, né? Ah, então, agora eu tava esperando. Porque se assim. Ah, você tá esperando? Não, você bem. Sabia disso, então? Não, mas é verdade, porque esse é um medo mesmo. É. Então, já sumiu da minha cabeça. Já então, mas você falou de se aprofundar, mas de se aprofundar. De aprofundar, é. Porque quando eu me aprofundar, eu vou me mostrar mais e eu vou deixar de ser todas aquelas outras coisas que eu poderia ser ou que os outros acham que eu sou, entendeu? Então, eu estou assim, na beira do trampolim, daquele cleoninho ali. Pula, pula, pula. Olha lá. Mas não quebra o braço. Não, não vou quebrar o braço. Mas ao mesmo tempo, olha que legal, que interessante também a gente aqui, né? Porque para as pessoas, a gente começa a falar um assunto, joga um tema, tá bom, vamos lá. A gente não combinou nada, a gente está se expondo aqui, sim, sabendo que tem muita gente, né? O Carlinhos Chico, que tem muita gente, milhares de pessoas que vão ver e vão concordar, que vão nos julgar, que vão, meu, que besteira que esse cara está falando. Meu, que sensacional que essa pessoa está falando. Então, assim, a gente tem uma coragem de se expor e falar, meu, eu não tô, eu tô falando sobre mim. E acho que talvez o problema que me dá conforto, acho que com vocês também, a gente não está aqui falando a verdade, tipo... É isso e nada diferente disso. A gente tá dando a nossa opinião. É a minha e nem com tanto apego e tanta certeza. A gente tá conversando gostoso, porque é essa forma. É. Mas tem uma coragem aí. Também. Se expor. Sabe o que é mais louco, que é uma coisa que eu sinto assim? Eu me sinto num ambiente seguro. Uhum. Nós somos quatro. E eu me sinto. 4 mil. E eu me sinto num ambiente seguro, onde eu posso contar. É. Falar as coisas que eu sinto, falar as coisas que será eu vivo. Será que é inocência? Nós, mano, para de gravar não, isso mas... e não vai pro ar. Será que você tá sendo muito inocente? Não, mas olha... Tem gente que assiste, bota no comentário, que eu percebo que pelas palavras que usa e o que ela falou, as pessoas falaram, geralmente é mulher, né? São pessoas que estão entendendo tudo que a gente tá falando e são gratas pelo que a gente tá fazendo. E isso aumenta os quatro. Claro, né? claro. E eu acho que toda exposição, pra mim, vale a pena... Se uma ou duas pessoas abrirem um diálogo com outras pessoas para falar de si, para falar de seus medos, porque eu acho que isso é cura. Hoje eu estava falando com a Kelly, da cicloterapia que minha prima está fazendo, rodas de mulheres, né? Eu acho que isso é muito curativo. Muito. Quando as pessoas se unem, como a gente, em torno de um tema, e contam de si, e o outro é empático, solidário e também conta de si, e todo mundo se coloca como ser humano em aprendizado, ser humano crescendo, evoluindo, parando, se encolhendo, dando a mão, vamos em frente de novo, é isso que a gente é. E quando a gente começa a abrir mais círculos de conversa, e o que eu sinto assim, que eu desejo, é que esse nosso círculo cresça imensamente, com milhões de outros círculos de conversas e de limpezas e de cura. É porque eu acho sensacional. Sempre quando eu faço isso, ou abro grupo de conversa, etc., se aquela pessoa sai dessa conversa e abre uma outra conversa, nossa, eu tava assistindo um vídeo e eles falaram sobre isso. E daí eu me dei conta que o medo que eu tenho é esse. Ou eu me dei conta que eu nunca pensei sobre isso. O que você acha? Então hoje, quem está assistindo agora, de repente hoje à noite, na hora for fazer a janta, está pensando nisso e abriu outra conversa. E daí vai indo. Ondas. É ondas de conversa. É uma revolução. A conversa é revolucionária. Né? Então, tive uma experiência, eu era muito menina, minha mãe estava bem, estava na fase terminal mesmo do câncer, ela já devia estar com uns 36, 37 anos, eu devia estar com uns 13, 14, e tinha um programa na televisão, que não sei se era Xênia com você, Xênia conversa. Xênia e você. Xênia e você. E ela falava de temas que na época eram polêmicos, sexualidade, alguma coisa assim, né?
E ou vários temas que eram para abrir discussão. E eu amava, porque quando acabava, eu e a minha mãe começávamos a conversar. Então, só trocar e falar de si, e contar e falar sobre aquilo que cada uma pensava. E aquilo era tão lindo, tão rico, era uma festa. E eu trago isso em mim. E eu quero muito que isso continue vivo, que isso possa passar para muitas pessoas. Eu acho que esse trabalho da gente tem muito essa missão. E nos grupos, que eu faço grupo de pessoas enlutadas, e daí te escuta. E daí às vezes as pessoas têm, por quê? O luto, a gente já conversou sobre isso, ele é muito individual e um processo bem louco, assim, né? E daí as pessoas, e muitas vezes no processo de luto você tem raiva da pessoa que morreu, ou você fala, meu, eu tô aliviado. Imagina ter coragem de falar que você tá aliviado porque uma pessoa que você ama morreu. Mas isso faz parte do processo, porque também você tem um cansaço. E daí, quando uma pessoa tem coragem de falar isso num grupo, que ela fala, como é que eu vou falar nesse grupo? Daí, então eu sempre falo assim, quando você tá falando, você nunca tá falando só por você. Você tá nomeando o que muitas coisas, você tá nomeando o que muitas pessoas gostariam de falar e não tem coragem. E daí, quando você vê uma pessoa falando, você fala, eu também tenho coragem. Então você, de uma certa forma, autoriza. Não que a gente tenha autoridade, mas quando você fala, a gente está autorizando as pessoas a pensarem no sentido de, nossa, vocês estão falando sobre isso, então eu também faço parte desse grupo, então eu também falo. Então eu não sou louca, eu não sou estranho, eu não sou do mal, eu não sou mau caráter. Quando tem outras pessoas falando, eu me identifico. Então acho que é o poder de ter coragem de se expor, e eu falo muito nos grupos, ter a coragem de se expor. Porque o que você vai falar, você nunca vai falar só por você. Mas isso é importante, que você falou sobre um campo, né? Você criar um lugar de segurança, que ela sabe que naquele lugar ela não vai ser julgada, as pessoas vão entender. E é difícil criar esse campo de as pessoas se sentirem seguras no ambiente. Fala, eu vou falar e te vão ouvir. Nossa, é diferente do que eu imagino, mas eu te entendo. Ou, te ouvindo que você falou isso, me mostrou que eu penso exatamente o contrário. Eu não sabia o que eu pensava, mas agora que você está falando, eu sinto exatamente o contrário. Então, isso é bom também. Que coloca luz no entendimento. A pessoa passa a entender algo sobre ela, mesmo que não seja igual, mas daí na oposição fala, eu me entendi. Então isso eu acho que é super valioso. E eu acho que a gente tem um ponto que talvez, assim, pra mim esteja ficando claro hoje, assim, né? Até quando a gente começou lá atrás essa proposta de falar, porque é esse lugar, né, assim, que está sendo pedido de conversar. A gente tem opinião na internet, contei uma história, agora imita a sua opinião, né? Vai lá nos comentários, todo mundo, eu acho isso, porque eu acho aquilo, porque eu acho aquilo outro, e o outro não concorda, vai no comentário. Mas não existe uma conversa, que é o que a gente está fazendo, a gente está conversando uns com os outros, de verdade, né? Ouvindo, isso ressoa, isso não ressoa. Puxa, eu quero interromper agora, mas puxa, a pessoa está falando tal coisa, né? De voltar, ou às vezes eu interrompi, foi, mas aí na próxima eu me cuido mais. Né? Mas assim, a conversa, assim, essa coisa tão própria, tão genuína do ser humano, onde a gente gera entendimento, gera aprendizado, eu acho que de certa forma é isso que a gente está estimulando, fazendo junto, né? Assim, fala, poxa, a arte de conversar, sair para conversar de novo, não perder esse lugar, né? Quantas pessoas assim, estão no lugar, eu já fiz isso, né? Tô falando as pessoas, mas eu trago para mim também. Puta, eu tô com dificuldade de falar tal coisa para a pessoa, eu tô com ela. Eu não vou falar nada, mas depois no WhatsApp eu vou falar. Claro. Porque o WhatsApp ele vai me ajudar. Eu não estou me expondo. Eu não estou me expondo. Eu saí, eu apago, escrevo, apago, escrevo. Exato. Não tem cara, não tem nada. Eu não me exponho. Não, né? Vai. Menos vulnerável. Tem um livro, a gente já falou, não sei se foi sobre esse livro, a gente já falou em alguma das nossas conversas sobre a Brené Brown. Já. Mas ela tem um outro livro, não sei se a gente falou sobre, que chama Coragem de Ser Imperfeito. Tem até arte, ela lançou Arte da Imperfeição, arte também. É sempre nesses temas, ela sempre fala nessa caminhada. Tem um audiobook, gente, uma delícia. Né? Faz caminhada. Netflix também. Então é. Comprei livro, aí achei audiobook, dei os livros pra mim e fiquei com audiobook. Então é isso, então a gente faz isso. Ou então, você tá com a pessoa e não vai mandar, mas daí fica aquele. Uma parede no meio, assim. A sombra. Choveu, né? Esfriou hoje, esfriou. Então você fala da pessoa que fica, escreve, apaga, e eu tô ali, puta.
Tisa coisa feia. Volte e meia. Às vezes o Chico fala assim, não, porque às vezes aperta o negócio e fica. Eu falei, não. Aparece ela digitando, apaga. Falei, ai, tem coisa aí. Tá demorando a construir. O pensamento tá complicado, tá procurando palavra. E é legal porque aí uma área, isso que o Tom falou, se a gente nesse momento que percebe que pode ter alguma coisa, não faz, às vezes a gente quer com medo de continuar conversas, porque daí já tem uma sombra. Claro. Tem algo entre nós não nomeado, que é a sombra, no final das contas. Você está falando disso, a pessoa começa não, a ver. Não, e de repente não fala nada, você sabe que a relação por algum motivo pode ter ficado esquisita e você não põe numa conversa nisso, a gente não conversa as coisas, começa a ter um medo, que a gente não nomeia como medo. Mas é um medo, é um desconforto, tipo, desconforto. Não, peraí, tá esquisito, tá esquisita essa relação com fulano. Que não é um, a gente fala tanto do amor, mas o amor verdadeiro mesmo, assim, essa Vênus-Urânio, tem a Vênus-Pandemos e a Vênus-Urânio, esse amor mais, que chamaria mais celestial nesse sentido, ele não é condicionado. Né? Tem num curso que eu tô fazendo, até do Marcelo do Cardoso, sobre certificação meta-integral, assim, que vem de uma visão do Ken Wilber, assim, do ser humano. Tem um processo que eu achei muito bonito que começa a falar isso. Quando a gente nasce por amor. Né? Eu achei esse lugar muito bonito. Né? E realmente, né? O bebezinho ele é puro amor. Né? Só que à medida que a gente passa já nos primeiros anos, a gente aprende a condicionar o amor. Ah, então se eu sorrio eu ganho alguma coisa, se eu choro eu ganho uma coisa. Se acontece, a gente começa a perceber o EC das relações. Né? Condiciona o amor, a gente começa a condicioná-lo. Tanto a gente é condicionado como a gente condiciona. E a gente, com as pessoas a gente faz isso. Puxa, hoje a pessoa não foi legal. Já não gosto tanto assim mais dela. Puxa, e aí a gente não supera esse desconforto das relações. A gente realmente não trabalha o amor mesmo, assim, né? Porque tá muito condicionado. O amor é incondicional. Ele, né? Exato. A gente, e o ciclo do ser humano, na realidade, se a gente for falar assim, então qual que é o propósito disso? É a gente pegar aquele puro amor, né? Fazer uma jornada agora consciente para retomar ele. Uhum. Né? Como coloca lá Rumi, né? tem uma frase de Rumi que ele fala assim que na nossa vida o nosso grande desafio não é encontrar o amor, mas tirar as barreiras que a gente colocou em relação a ele, né? Então se a gente quer superar o medo é encontrar as barreiras que a gente colocou na vida, seja condicionantes para fazer um trabalho, condicionantes para se mudar, condicionantes para ter um relacionamento, todas as barreiras que a gente construiu para não ter essa relação direta com as coisas e com as pessoas, assim, né? Então, eu acho que isso que é importante, né? Essas conversas curativas, sim, ou não, gente. Né? Pra gente é. Ou conflitivas, mas são conversas da vida, né? O que não pode é ficar quieto ou parado, estagnado. Ou aceitando tudo, não refletindo, aceitando as informações como elas são passadas, sem pensar e sem misturar a informação com o seu sentimento, pra ver o que, que vai dar daí, né? Isso é que não pode, isso é que não é bom pra ninguém. A gente podia deixar para as pessoas escreverem nos comentários assim, qual o seu maior medo? É, mas então você prometa que você vai olhar e me ajudar a responder. Eu ajudo. Então, é. Lance essa boa. Se fazer os dias, eu vou. Tá bom, vamos fazer um coletivo aqui. Assim, agora já que Tipo, 7 dias. Eu também, assim, eu leio tudo, mas eu confesso que eu tenho bastante dificuldade de responder, gente. Não é nem por não querer. Não, responda os mais importantes que você acha que vai ser mais significativo. Não, e tudo que eu acho que tudo que for ligado ao tema que estiver ali sendo perguntado, eu respondo. Eu me comprometo a responder. Outras coisas, às vezes pergunta de coisa de um outro vídeo, de outra pessoa. Sobre qual o seu maior medo. Então, não necessariamente a gente tem que responder assim, qual o seu maior medo? A pessoa tem que estar querendo saber, uma curiosidade. Coletiva. Ah, já encerra. É, uma curiosidade coletiva. Qual o seu maior medo? A gente vai entender ali. Outro tema. Então não incluam perguntas como se tivesse. Qual o seu maior medo, por favor? Qual o seu maior medo? Eu quero saber disso. Eu estou perguntando. Você que não. Eu estou perguntando para as pessoas. Responda aí. Conta pra gente qual o seu maior medo. Eu daria bem, uma opção então. Até, sabe? Então, porque às vezes assim, eu olho assim de uma faceta, assim, às vezes a gente fala nossos maiores medos, é muita exposição. Então, se a pessoa não quiser lidar nesse lugar, às vezes também vou dar uma opção, assim, como você lida com seus medos. Também. Que eu acho que esse é um lugar, assim, a gente saber quais são nossos medos, mas como eu lido com os meus medos? Porque tem que falar pra vocês. Eu aqui, o impulsivo, ela jamais... Não,
Não vamos entrar na vida das pessoas, mas porque de fato o que eu encontrei de resposta, tanto para a direção como para outros medos que acordaram, é como eu estou lidando. Que aí eu percebi que o cultivo das artes marciais me ajudou a entender que eu enfrento meus medos. Por isso que eu não desisti no trânsito, não desisti aqui, não desisti. Porque eu fui entendendo a importância de se colocar. Porque ele passa mais rápido. Eu tô num processo, eu tô numa terapia quântica com os florais quânticos. E saí de uma fase, agora entrei numa outra fase. E nessa fase, me vem muito forte a consciência desses medos e de outros sentimentos. A consciência tá forte, mas o que que eu faço com isso? Por isso do como lidar. E a terapeuta falou assim, a gente tá entrando numa outra fase, é essa fase do empoderamento, do você conseguir agir, né? Porque eu tenho muito, eu sou muito buscadora, eu olho muito para dentro, eu me questiono muito, mas aí que tem a coisa dos gêmeos em mim, né? Que eu sou escorpião, mas ascendente em gêmeos. Chego num ponto, eu vi, olhei e falei, mas e agora? Eu faço o que com isso? Uhum. Aí eu tenho um pêndulo agora, né? Que tá me ajudando. Que eu faço isso ou aquilo. Aí eu fico sim, no pêndulo. Ou assim, sim ou não? Mas essa é a minha questão, assim. Ter a consciência e... Mas é um grande primeiro passo, né? Sim. Daí é que é no meio dessa transição. Tá pulando de uma argola pra outra. Você tá nesse momento, tipo, e agora? É, exatamente. E agora? Fico ou me jogo? E conversar com Certeza, Deus, né? Com certeza. Eu acho que, por exemplo, esses tempos eu tava vendo, puxa, por que que eu tenho medo de tal tipo... Eu tenho medo de precificar meu trabalho, isso é um medo que eu tenho. E aí eu fui assim, vendo assim, que eu mais reagia quando eu via que não era um bom preço, que eu via assim, as pessoas demorando para acertar e tal, assim, mas eu falei... Aí eu ficava brava com as pessoas, eu sempre fiquei muito brava com as pessoas, assim... Porque eu me sentia não valorizada, mas eu falei, quem não está se valorizando, né? E é legal, porque daí eu fiz um mergulho muito profundo, assim, e fui encontrando as raízes disso, assim. Porque o medo, ele te dá um sintoma, assim, porque eu não nomeava como medo a raiva. Mas, na realidade, é um medo. Eu estou com medo do quê? Nesse momento da precificação. De se dar um certo valor. Que valor é esse? Por que esse medo, assim, né? E aí você começa a se perguntar. Eu, por exemplo, uma forma de eu lidar com medos que eu percebo que eles não estão muito claros para mim é perceber esses sinais dele, né? A raiva é um sinal do medo, por incrível que pareça. A raiva, né? Esses lugares assim da gente julgar o outro. Eu tô com medo do que de mim, né? Tem pessoas que falam isso, quando a gente critica muito fora, quando a gente está muito assim, né, ativo assim nas opiniões, tem alguma coisa dentro que não está querendo ser olhada. Então a gente está muito para fora, muito nos outros, muito, vou arrumar a vida de fulano, ou olha o que fulano está fazendo, ou olha que tais pessoas, aquele grupo está fazendo. Quando a gente está muito nesse lugar fora, é o que dentro eu não estou querendo olhar, que eu estou precisando dessa vida toda fora para justificar, ou eu me justificar num lugar. E por incrível que pareça, a raiz do medo está por trás disso também. Eu estou com medo do quê? Que é isso que você fala, é uma pergunta poderosa, estou com medo do quê? Né? Estou com medo do que eu não estou querendo olhar. Porque é isso, eu vou olhar, eu posso ter realmente, de repente eu olho uma sombra que vai me assombrar. Mas ela te assombra muito mais por você não olhar ela, do que você falar, tá bom, você tá aí, não é confortável te olhar, mas eu vou te olhar devagarzinho. Né? Às vezes, por exemplo, eu cheguei numa situação que aí sim, eu acho que a vulnerabilidade a gente tem que escolher o que expor ou não. Por exemplo, nesse caso específico, por incrível da precificação, ela vai para um lugar muito sensível para mim de uma coisa que eu não seria confortável colocar, porque eu não quero mesmo. Eu acho que tem lugares das nossas histórias que a gente também pode se dar o direito de não falar. Ah, sim. E isso nos empodera também. Claro. Mas aí, por quê? Porque aí eu tomo consciência. Exato. Isso é importante. Por exemplo, nesse caso em específico, eu vou para uma história muito sensível da minha vida. Mas que, por exemplo, em ambientes que é uma intimidade, mas eu sei que a gente tem câmeras, né? Então eu não gostaria de trazer para esse lugar. Uhum. Só que a experiência que eu tive com esse fato específico, eu contei para uma pessoa de muita confiança e eu contei chorando, assim, de um lugar, assim, muito sombrio meu, assim, chorando, assim. Numa semana, e aí fui trabalhando aqui. Aí essa pessoa falou, olha, quando você for contar essa história, que é muito forte para você, em outro momento... Seja pra mim ou seja pra outra pessoa, você vai perceber que já não vai ser desse lugar. É que você conseguiu. Fenomenal, porque foi exatamente isso, assim. Eu contei pra uma outra pessoa de extrema confiança também.
tinha um outro lugar. Já estava no outro ponto. Lógico. Então é importante a gente também ver que esses medos... Exato! O que vai acontecer? Você falou, ah, de senão eu fui até acolhida, ela me entendeu. Ela falou, ah, então não é aquele monte daquele tamanho. E eu acho que é importante nesses momentos, não se lembrando de coisa importante, para quem a gente fala. Porque tem pessoas que não têm estrutura para lidar com as nossas fragilidades. Então a gente também, às vezes a gente vai contar alguma coisa nossa muito íntima ou muito assim, que de repente a gente pegou na mão algo difícil, e só que você conta pra alguém, ah, minha mãe, mas é uma pessoa muito julgadora, não sei o que e tal. Então é melhor não contar pra essa pessoa, né? Tem uma música do teu cantor uruguaio, Jorge Drexler, não sei se vocês conhecem. Ele é incrível, cara. Ele já ganhou há muito tempo atrás aquele Diário de uma Motocicleta. Sim. Ele ganha a trilha sonora, ele é fenomenal. E daí ele tem um trecho de uma música que ele fala assim, não maltrate a minha vulnerabilidade. De você ter coragem de escolher alguém para você ser vulnerável, contar uma coisa que é extremamente importante, e a pessoa fala, ah, ou minimizar, ou fazer piada, ou você contou e daí num jantar nada a ver no bairro, fala assim, ah, e a Thalita aqui, nananana, e coloca ali na roda. Então isso é maltrato, daí ele fala, é linda a música, depois eu vou mandar para vocês, não maltrate a minha vulnerabilidade. Dá até pra colocar no... Vou colocar na descrição do vídeo. É. Porque eu acho que isso também é uma forma de lidar com os nossos medos, a gente também às vezes expõe no lugar errado, para as pessoas erradas. Então que nem eu tô contando um exemplo, não é pra ficar um lugar curioso ou de demonstração, mas sim, é uma decisão que eu tomei, mas que funcionou muito, tá sendo muito curativo. Claro. Porque eu tô pegando essa história e trazendo a tona no ambiente próprio dela, e ela perde força e eu aprendo um pouco mais com ela. Ela perde força e eu aprendo um pouco mais com ela. E parece uma coisa tão, tão superficial, né? A precificação, mas tinha uma raiz ardida. E aí, por isso que a gente não pode ter... A gente tem medo, eu acho que a gente pode ter medo sim, mas às vezes a gente tem medo pela forma como lidar com os medos. Mas esse é o... Tá, fala, Morten. E aí, a partir disso, você já conseguiu dar um preço mais justo que você acha que merece? Eu acho que eu tô num lugar curativo, assim, sabe? Eu tô trabalhando esse lugar. Tá, transição. Tá. Porque é uma coisa assim, às vezes quando a gente pega essas camadas profundas, tipo, a gente também tem que ter paciência com a gente mesmo, assim. A gente não pode ficar a vida inteira lidando com a questão. Se a gente tá a vida inteira lidando com a questão, muito provavelmente a gente tem que ver se a gente ainda tá lidando ou se tá justificando, que são esses os cuidados. Né? Essa questão faz muito pouco tempo que eu peguei ela na mão. Então tá recente. Então, assim, ela tá recente, mas eu tô muito mais empoderada em relação a ela, nesse sentido, né? Só que é interessante porque aí você vai lidando, só que aí que tá o ponto de atenção em qualquer coisa que a gente pegue na mão. Se a gente tá lidando, tem energia do que a gente tá fazendo, ou se a gente já justificou e vai usar aquilo, porque aí é onde a gente manipula nossos próprios processos de vida. Sabe aquilo lá, eu tô perdoando, tem, né, esse, eu tô falando, perdoando por causa do livro, tô perdoando a minha mãe há 30 anos, né, que tá dentro desse livro. Você não tá perdoando a sua mãe há 30 anos, em algum ponto você parou e agora você usa essa história, né, então esses são os nossos cuidados das nossas curas. Ah, eu tô curando, a atenção é ativa, né, eu tô mesmo curando, o que que eu tô fazendo por isso, seja todo dia, seja semanalmente, seja mensalmente, o que eu tô fazendo para que essa cura aconteça? Porque se não só pegar o medo na mão e não fazer nada com aquilo, também não adianta nada. Minha mãe teve a vida inteira, falando em mãe, a vida inteira de elevador, né? Eu falei, e aí, o que você vai fazer em relação a isso? Vai continuar falando disso? Ela tá pegando o elevador de vez em quando agora, assim, né? Tá lá, primeiro tá indo lá com o porteiro, agora quando a gente vai lá, ela vai também. Eu falei, mas não para aí, mãe, vai chegar uma hora que você vai sozinha, enfrenta, vai enfrentando, vai chegando nesse lugar. Aí é o enfrentar o medo. Porque senão a gente para em estágios intermediários e se enrosca de novo, né? Então eu acho que isso é um assunto que a gente pode ir longe, né? Mas eu acho que ele já... A gente não pode ter medo de encerrar. Você ia falar alguma coisa ou não? Esqueceu. Não, eu ia falar que essa coisa de dar um preço é uma coisa muito comum também. Muitas profissionais... tem essa questão. Eu vi minha filha em terapia resolver isso, porque também era uma coisa complicada para ela. Não só isso, mas também assim, atender um parente e não cobrar porque é parente. Não, seu trabalho é uma moeda de troca, né? Tem a troca, né? Então até eu com ela, a gente fala, vamos resolver essa questão, né? Porque eu adoro que ela me trate, mas tem que ser justo, essa coisa tem que ser bonita, né? Tem que ser perfeita. Mas é mais uma coisa, assim, que eu vejo que muitas pessoas... Você falou do medo de elevador. Eu conheço várias pessoas. Eu já tive uma pessoa que trabalhou em casa que tinha que buscar lá embaixo, porque ela não subia de elevador sozinha de jeito nenhum.
E aí eu fico sempre questionando, quando eu olho as pessoas, esse dia eu tava vindo pra cá e vi um monte de gente na rua. Falei, quanta gente vivendo as mesmas questões, tantos problemas iguais, a gente é tudo a mesma matéria, a gente é tudo feito, quando a gente fala somos todos um, somos mesmo todos um. E por isso é tão importante a gente conversar, porque a dor que dói em mim, dói em você, dói em você, dói em você, dói em todo mundo. E quando a gente conversa, fica mais suportável até, e não é que é quero que você sinta, mas quando você fala, mas eu também sinto, falei, ah, é? Então, não, poxa vida, eu não sou uma pessoa assim, né, fora do normal, eu não tô uma coisa grave, porque a gente pode conversar sobre isso, se ajudar. Então, eu acho muito legal a gente entender que todo mundo tem as mesmas dores, os mesmos conflitos, as mesmas paixões, e que conversando e dando a mão e ouvindo, a gente pode crescer todo mundo junto. É, eu falo mais que conversar, expressar, né? Expressar. Que pode ter uma forma artística, pode ter outros jeitos, né? Que todo mundo encontre, assim como a gente, um ambiente seguro, né? Mesmo que seja com milhares e milhões de pessoas. Tudo inocente. Então nós estamos encerrando, gente? Acho que sim, né? Não podemos ter medo de encerrar, gente. Eu não tenho medo. Sim, encerramos. Quase que eu terminei na hora que você falou aquela coisa do rumo, né? Que eu vi, eu senti também. Eu falei assim, pô, a gente pode deixar com isso no ar, né? Vamos tirar os obstáculos para que o amor aconteça, né? É. Gente, então, muito obrigado a vocês que nos acompanharam. Quem não sabe, esse deve ser o 14º ou 15º episódio do Aprendendo com as Montanhas. Nossa, tem uma playlist que a gente vai colocar, ela vai aparecer aqui em cima. E também na descrição do vídeo. Lá e quando alguém tiver uma questão que acho que é muito importante, que é profunda para a pessoa, que gostaria que a gente conversasse e que ela se sentisse junto com a gente aqui, coloca ali, escreve. É, podem dar ideias para temas. São temas de conversa, né? É. Qual conversa? É. Se a gente tiver também se sentir apto a falar, rápido assim, da nossa experiência de vida, sim, né? Porque conversar a gente gosta, né? Conversar a gente gosta. Mas eu queria dar uma ideia, assim, a Adriana até que falou, eu acho que pode ser bem interessante a gente fazer ao vivo isso que a gente está fazendo. Ah, a gente falou isso. Essa semana. É, live. Porque aí vai ser uma outra dinâmica, né? Porque aí alguém pode ficar lendo os comentários. Nossa, e aí, na hora que a gente vai falando, só que vai ficar um negócio de 4 horas, né? Nossa, não, a gente vai ficar longo. A gente põe a live. A gente põe a hora, tipo, já avisa antes, de tal hora até tal hora. Mas, gente, eu vou falar pra você: live é tão gostoso. É uma sensação que é de verdade. Parece que as pessoas estão ali junto com a gente. As pessoas querem live. Ai, perdi a live. E aí a gente não quer parar também. Nós já fizemos live que a gente não conseguia parar. Levantava, ia fazer o xixi, voltava. É muito forte. Vamos ver, então coloque aí ao vivo. Você começa a sugerir temas para um aí ao vivo. Ao vivo. Sugira temas para o encontro ao vivo. Ao vivo é um tema iniciante, porque ao vivo as pessoas vão participando. Sim, elas é isso que é o negócio. Né? Isso é maravilhoso. Então, o tema, as coisas vão acontecer. A gente vai contratar um secretário, uma secretária para... Não, a gente mesmo? Dar conta. É cada um com seu celularzinho, sim. Vai tentando. É, palavra de ordem. Lançada assim, a ideia. Gente, até a próxima, então. Tchau. Abelhas voam. Ai, que gostoso, gente. Que delícia. Nossa, foi bom a gente voltar. Eu fiz live a semana inteira. Eles já sabem que eu não curto live. Nossa, não trabalha. Você não curte live? Não, mas eu vou. Não, vai se preparando. No primeiro dia. Quando você tiver no momento, você fala, ó. Tô legal.